E aí pessoal, mais um Onix chegando de guincho. Esperar descarregar o carro e vamos ver o que aconteceu. Para quem não me conhece, eu sou o Thiago Campos, da oficina G Campos, Taubaté, São Paulo. E mais um Onix 3 cilindros chegando para nós fazer uma manutenção e ver o que está acontecendo no carro. Reclamação aqui, problema aí do freio ficar duro. Já trocaram a bomba de vácuo dele, não resolveu, isso aqui é um Onix 3 cilindros. E vamos ver, fazer um diagnóstico, esperar o carro chegar primeiro, né? Vamos acomodar ele e vamos seguir aqui para o diagnóstico, vocês vão acompanhando. Aí pessoal, o carro acabou de chegar do guincho, né? Tive que fazer um auxiliar de partida, coloquei uma outra bateria, fiz um auxiliar de partida. Olha a barulheira que tá aí. Olha o tempo aí de manobrar o carro estava na agência. Eu vou manobrar o carro aqui na oficina aqui e vamos ver o que aconteceu nesse carrinho, tá? Bom pessoal, tirada aqui a tampa de válvula para nós termos noção do que aconteceu e já era esperado, né? Já é crônico desse motor acontecer isso. Olha aqui, ó, fragmentou toda a correia, ela solta os pedacinhos dela, ela vai esfarelando, desintegrando e a sujeira vem tudo pela tubulação e foi para lá na bomba de vácuo, olha lá, ó. Onde o pedal do freio fica duro, ela perde a função, essa bomba de vácuo aqui. Então essa sujeira, tudo vai ter que fazer uma boa limpeza nesse motor e abrir ele por completo. Vamos orientar o proprietário aqui pelo tamanho do prejuízo. E aqui no cárter, tirar do cárter dele, olha para onde que vem toda a sujeira. Então toda essa sujeira que está impregnada no motor, ó, um óleo acinzentado, né? Ó. Então tá bem sujo aqui esse motorzinho. Vamos lá olhar ele por baixo. Olha aqui, dentro do tubo de sucção de óleo, a sujeira. Olha lá. Vou tirar ele aqui, ó, passar o dedo. Ó, olha o pedaço aqui da correia, cara. Então assim, é crônico desse motor acontecer isso. Infelizmente, você pegou esse carrinho dessa marca aqui, pessoal, eu já aconselho já. Troque o óleo, coloque o óleo correto, faça a inspeção na correia. Se possível, não quer ter dor de cabeça, troque essa correia, mesmo ela não tendo problema. Troque essa correia dentada. É na minha opinião, um mau projeto aí da Chevrolet que não foi muito legal não. Mas enfim, nós gostamos porque é serviço pra gente mesmo, né? Mas a gente tem dó do proprietário que às vezes compra um carro e acaba sofrendo as consequências aí, tendo um gasto mais do que previsto. Então é isso aí, vamos ter que abrir aqui o motor aqui, tirar essas correias, vocês vão acompanhando aí. Bom pessoal, tá aí ó, desmontado já o motor, já foi tirado o cabeçote. Por que isso tem que ser desmontado, fazer uma desmontagem total? Olha lá, esse motor tem jet cooler, ó, tudo em top. Como que você vai fazer no lugar? Olha lá. Mas dá para tirar o jet cooler no lugar? Não dá, porque aqui ela vai uma gaiola. Ela vai essa gaiola aqui, ó, e você não tem acesso. Olha a sujeira aqui, ó. Acumula sujeira aqui, essas sujeiras tudo solta, tá? O cabeçote já tá aqui do lado, aqui já tinha bastante sujeira aqui nas galerias. Olha essa aqui também, olha lá. Então assim, olha aqui a sujeira. Então assim, a limpeza tem que ser total, desmontar o motor por completo e efetuar a correta limpeza do motor, né? E fazer por baixo, pessoal, não dá para fazer no lugar, tem que desmontar o motor por completo. O mecânico que faz no lugar, você me desculpe, mas você não é profissional, tá? Olha aqui como é que tá por trás da flange, olha aqui a sujeira onde veio, ó. Tudo cheio de sujeira. Como que você vai garantir que essa sujeira sai na limpeza? Olha aqui, ó. Pedaço da correia atrás aqui do mancal traseiro. Então assim, a limpeza é por completo, tá? Vamos tá tirando agora o virabrequim e vamos ver como é que vai estar. Vamos estar tirando o jet cooler para limpeza. E é isso aí. Pessoal, essa aqui é a bomba de vácuo aí do Onix. Olha o estado que ela ficou, toda entupida. Agora nós vamos abrir e fazer uma boa limpeza nela. Ela é nova, tá? O cliente trocou recente pelo mesmo problema e acabou entupindo de novo. Então vamos limpar
montar no carro. Ela é de fácil acesso e vamos ver se ela também, a nova, não danificou, senão tem que encomendar uma de novo. Mas vamos ver se ela vai dar freio agora, beleza? Vamos desentupir aqui a peneira, fazer uma boa limpeza nela e efetuar a montagem. Bom, pessoal, daqui do Onix, a parte de baixo aqui já foi torqueado, tá? Já foi feita a limpeza na parte de baixo do motor, já foi trocado as bronzinas, trocado os jet cooler, tá? Que é aquelas pecinhas que vai ali, ó. Elas servem para injetar óleo, para refrigerar a cabeça do pistão, beleza? Por baixo. E aqui a bomba de óleo já foi devidamente limpa. Esses são os jet cooler que foi trocado, tá vendo? Eles entopem tudo. Então separei aqui para não mostrando para vocês. Não adianta, eles acabam entupindo. Se foi sujeira na bomba de vácuo, foi sujeira para tudo quanto é lado do motor interno. Então tem que ser limpo tudo, as válvulas trocadas. Vou trocar também o jogo de tucho. E aqui a situação que ficou as bronzinas. Essas daqui são as bronzinas de biela. Ó como ela se fragmentou toda, cheio de furinho. Tá? Então tudo consequência ali da fragmentação e da correia dentada, beleza? Tamanho do prejuízo aqui. Bomba de óleo, nós abrimos ela, efetuamos a limpeza. Agora é executar aqui a montagem do motor e vocês vão acompanhando o decorrer do serviço, beleza? Bom, pessoal, montamos aqui já o subcarter. Estamos aqui com a correia da bomba de óleo, a correia dentada, tá? Original. O proprietário já comprou as velas, os parafusos novos, o óleo 0,20, né? Tô utilizando aqui para banhar aqui para poder estar montando ele lubrificadinho. E uma das dicas, né? Já fiz um vídeo falando nisso, mas é sempre bom retomar a dica, né? Vamos tirar aqui a engrenagem. Ó. Observe que na frente da engrenagem ela tem um anel O-ring, ó. Tá vendo? E atrás também vai outro, ó. Beleza? Vai bem nessa cavidade aqui, ó. Então vai um anel O-ring. Ó, a engrenagem ela é colocada na sua posição. Lógico, eu vou montar a correia ainda. E vai ser outra anel O-ring, que é justamente para vedar, para não ficar saindo óleo aqui para fora, tá? Na concessionária é bem carinho esse anelzinho, tomar cuidado para não perder, tá, pessoal? Mas aqui agora vamos, isso aqui é a rebarba aqui da fabricação dele, né? Do alumínio. Mas é isso aí. Agora é efetuar a montagem do cabeçote e montar as correias e vocês vão acompanhando aí, beleza? Bom, pessoal, seguindo a sequência de montagem, já colocamos a junta original GM, tá? Agora vamos ver a fasagem, né? Já estamos com a ferramenta aqui instalada no local e o pino já colocado no furo ali de referência do volante de embreagem. Só tem esse furinho, tá? Não tem erro. E ele alinhado o pino com o furo, quem vai estar em PMS é o terceiro cilindro. Vamos afastar aqui o pino, ó, tirar o pino e vamos gerar sentido anti-horário justamente para nós alinharmos ali o pistão 1 e 3, para que a hora que nós colocarmos o cabeçote, movimentarmos o comando, para a gente colocar a ferramenta dos comandos de válvula, não acontecer de acidentalmente atropelar as válvulas, né? Então, após isso, fasados comandos, torqueado o cabeçote, fasados comandos, aí sim nós vamos girar sentido horário e aí nós vamos travar o pino novamente ali na referência do volante de embreagem, beleza? Então vamos seguir na sequência como eu falei. Vamos tirar o pino novamente e aí sim vamos girar sentido anti-horário, beleza? Assim como eu falei. Vamos seguir aqui com a montagem. Bom, pessoal, tá aí, ó. O motor já tá montado o cabeçote, já montamos a correia, já foi sincronizado. A ferramenta de referência já está com o pino no volante e as duas vão no comando, ó. Essa ferramenta com essa reguinha vai aqui, comando a admissão, e essa outra aqui vai no comando escape, tá? Alinhou aqui os parafusinhos certinho, ó. O motor tá fasado no ponto certinho. A minha ferramenta tá um pouquinho enferrujada porque ela ficou guardada e acabou oxidando essa marca aqui, tá? Mas é isso aí. Bora lá, vamos montar o motorzinho, vamos pôr esse carrinho para funcionar. Ô, pessoal, tá aí, ó. O motorzinho do Onix já tá funcionando, beleza? Já fizemos a instalação. Já ligou, desligou a ventoinha por várias vezes aí, tá? Esse carro aqui, já entramos com o scanner, já fizemos aqui as programações necessárias de combustível. Já deu o momento aqui de ligar o eletroventilador. Bateu aqui a temperatura ali a 100, ó, com 101 graus. O eletroventilador já ligou.
o nível de água ali já está com aditivo, deu uma baixadinha, nós já vamos completar, que são pequenas bolhas de ar que às vezes existentes no carro. No decorrer que a gente vai deixando funcionando, ele vai dar uma baixadinha, a gente só completa, depois não pode abaixar mais. Então aqui estamos monitorando aqui ele, né? Entramos aqui com a ferramenta aqui para conferir aqui como que está o sistema de carga. Vou voltar aqui, sempre monitorando aqui, porque esse aparelhinho bom que ele deixa registrado. No momento não está carregando a bateria, mas quem determina é a central, né? Parte que descana aqui, no momento aqui nenhuma falha foi encontrada. E segue aí, pessoal, agora é só esperar a ventoinha desligar. O nível de água ali a gente vai completar, fazer um teste de rodagem com o carro. Os ajustes dele necessários se faz somente com a ignição ligada, só tem esses 3 ajustes, tá? Somente com a ignição ligada para executar esses ajustes. E vamos monitorando aqui a temperatura da água lá. Caiu ali para 78, 77. Ela tem que desligar, né? E vamos ver como que vai ficar aqui o carrinho. Beleza? Ô pessoal, aqui ó, ele bateu 77 graus, desligou o eletroventilador. Beleza? Então é a margem que ele está trabalhando nesse momento aqui, a temperatura. Beleza? Então agora aqui vamos fazer um teste de rodagem com ele, esperar ele esfriar. Vamos finalizar o vídeo aqui. O carrinho que ficou show, tá pronto aí para ser entregue ao proprietário, beleza? Bom pessoal, tá aí ó, o Onix, já andamos nele, fizemos o teste de rodagem. No momento tá com o ar condicionado ligado, código de falha, nenhuma falha encontrada. E é isso aí, agora o carrinho já está pronto a ser entregue ao proprietário. E pessoal, se você se deparar com um problema com o Onix, que o freio ficou duro, não adianta trocar sua bomba de vácuo, não adianta tirar o cárter e lavar por cima o motor. Tem que desmontar o motor por inteiro, porque ele entope os parafusos, a peneira dos parafusos dos variadores do comando de válvula, ele entope os jet cooler. Nesse caso teve que trocar todos. Ele fragmenta as bronzinas. Então, para você não ter problema com o retrabalho, tem que ser feito isso daí, tá? E se ele romper a correia e empenar a válvula, acaba quebrando os mancal aí do cabeçote, que é os que prende o comando. Quebrou o mancal, por enquanto não tem para vender, tá? Até o presente momento, nunca ouvi falar que tem para vender esses mancalzinhos, hein? Você tem que acabar trocando o cabeçote inteiro, beleza? Então, fica a dica aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem precisar de informações, se tiver a meu alcance, só colocar na descrição abaixo do vídeo e fazer um comentário. E assim que possível nós vamos responder para vocês. Então fica assim, espero que você tenha gostado do vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho, que isso daí vai ajudar sempre a favorecer o canal crescer e trazer conteúdo legal para vocês, pessoal. Beleza? Valeu, até a próxima, obrigado, fui!